Salve, salve, galera do Moído! Estamos aqui fazendo um piquenique. Olha que delícia de lugar, olha. Olha aqui, ó. Isso aí, galera. Pão com mortadela na hora do almoço, não deu tempo de cozinhar. Opa, você tá ruim. Pensa no mercado caro, galera. Estamos aqui na cidade de Camapuã. Hã? Bruno é viciado no Wi-Fi. Aí o Bruno já foi pegar a senha do Wi-Fi ali. Cara de pau. Sabe que comprou 100 gramas de mortadela e 6 pãozinhos? Já acho que tem direito já. Então, galera, nós estamos aqui no tal de Camapuã, no Mato Grosso. Estamos no mercado aqui. Aí as jamantas estão encostadas ali. O povo vai ter jamantas. Olha as três jamantas encostadas ali, ó. Olha lá, tá vendo? Estamos fazendo um lanche aqui no Moído. Porque não temos tempo para fazer almoço hoje, que a gente quer ver se para lá em Rio Verde das Abóboras. Não, hoje não chega não, só amanhã. Chega, né? Chega não. Chapadão vai chegar até no Chapadão do Sul. E olha lá, hein? Pensa no homem que come pão, manda salve pra galera aí. Salve, rapaziada. Nós isso aqui. Isso aí, vida de caminhoneiro. Essa é a vida de caminhoneiro, não dá tempo de fazer sempre o rango. Improvisando. Graças a Deus que não deu tempo, que só sobra pra mim. Chegou o cara aqui, mais fala chata, lá. Ô, oh, faz lavamos. O meu lanche aí pra mim que eu tô gravando. Lavamos aqui. Lavamos. Ô, oh, você faz o meu lanche aí que eu tô gravando aqui, cara. Eu tô com a minha mão ocupada. Eu lavei a mão ontem, tá? Esse não moído. Eu lavei a faca, né? Eu lavei a mão ontem. Não dá tempo de pegar faca. Olha aí, galera. A situação do motorista de caminhão. Olha aí. Gostoso. Olha aí, ó. Amor, chama de amor. Amor da Sato. Que amor, hein? Mandar um beijo aí, ó, pra toda a galera aí, todas as meninas que vem acompanhando o Malassombrado aí no canal do YouTube, no Facebook. No Face. E vamos que vamos. Vamos que vamos no Moído aí. Manda um salve pras meninas aí, galera. Salve aí, pra, um beijo, um abraço pras garotas aí que estão interessadas em casar, né? Está aqui. Pra casar. Beijo pra Aninha. Aninha, ele ficou interessado no ser, Aninha. Ô, Aninha, ó. Tá aqui, ó. Aí, ó, tá vendo? Já arrumei um. Ó, tá sendo cupido pra você, Aninha, ó. Solteiro, ó, olha. Quiser viajar, tá solteiro, livre, leve e solto. É só aí passar sim. O zap seu pra. Vou passar seu contato pra ele. Pronto, aí deu valor. Já que você já tem, né? Você já pegou, né, safado? Já pegou teu zap, já acredita? Mas só alegria. Beijo, tá bom? Pra todas aí, um abraço pra toda a galera aí. E deixa eu comer meu lanche aqui com. Tudo de bom. O trem aqui tá malassombrado. Vai, galera. Beijo aí pra Vanessa Lima de Três Lagoas! Bom, abraço pra todo mundo aí, beijo pra todas as meninas aí. Falou, gente? Um abraço, entendeu, compreendeu? Mal assombrado, somos nós! É nós! Tudo de bom!